Olá, tudo bem com vocês? Meu nome é Cristiano Rodrigues. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu compartilhar. Entendeu? Compartilha aí com a galera, valeu? Tô mostrando para vocês um conserto nessa cadeira aí. Tô mostrando porque foi uma base que eu troquei entre um. Troquei da cliente. Fiz o reparo. Troquei alguns componentes dessa cadeira que não tava segurando. Ela ligava. Piscava o LED, desligava a tela dela, entendeu? Aí fiz a troca de alguns componentes internamente. Tá aí, ó, funcionando tudo corretamente. Tudo na perfeita ordem. Eu coloquei ali o som também, só que eu tirei o som por onde eu gravei. Tava fazendo muito barulho, entendeu? Tava tendo muito barulho. Aí eu terminei tirando o som e coloquei o som. Eu mesmo tô falando, narrando para vocês, entendeu? Isso aí é um. Foi consertada já, entendeu? Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu comentário, entendeu? Compartilhar. E não se esqueça de visualizar, ver também, assistir nossos vídeos que se encontra na playlist. Cada playlist tem um vídeo específico de onde é o produto, entendeu? Se é cadeirinha de balanço, tá na cadeirinha de balanço. Se é carrinho de bebê, tá no carrinho de bebê. Se é baterias de carrinho elétrico, tá na playlist de bateria. Tá ok? Tá fazendo todas as funções, tudo direitinho. Valeu? Não se esqueça, como eu falei para você, de se inscrever no canal, deixar seu like, deixar seu comentário e divulgar esse vídeo aí para geral. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!